tirando suas dúvidas. Oferecimento Visari, Hospital de Olhos, sua visão levada a sério. E olha só essa pergunta que bacana. Meu filho é alérgico a pelo de animal. Ele nunca poderá ter um animal de estimação em casa ou existe tratamento para esse tipo de alergia? Que bom que a gente vai saber sobre isso com o Dr. Flávio Raimundo, que é alergista, porque a gente já sabe a importância dos animais na vida das crianças. Bom dia, Dr. Flávio. Olá, bom dia, telespectadores do programa Por Você, do SBT Interior. Hoje venho falar para vocês sobre a alergia do pelo dos animais, como muitas vezes é falado por aí. A grande verdade é que não existe alergia do pelo dos animais. A alergia dos animais, ela é da pele ou das secreções dos animais. Saliva, suor, lágrima e urina são as principais coisas que dão alergia de animais. E também o ácaro. O ácaro, ele habita os animais e pode dar uma alergia dos animais, na verdade, indireta. O que existe de novo hoje? Existe imunoterapia dessensibilizante, tanto para alergia de animais como para alergia de ácaros. Então, sim, é possível que a pessoa tenha o animalzinho em casa, cuide dele com carinho, sem, no entanto, ficar sendo agredida, né, sendo atacada pela alergia. Então, é possível o controle, tanto com medicamentos, como também com imunoterapia, não é? O que é a imunoterapia? Nós pegamos a proteína do animal, por exemplo, a proteína seria ABC, e essa proteína ela é invertida, né? Então você estimula os anticorpos de uma forma correta a ganhar intolerância. Então o que acontece? A pessoa desvia, há um desvio natural do curso da imunidade. Em vez da pessoa ter alergia, nós desviamos os anticorpos para a tolerância, não é? Então, o que é importante nisso tudo? Podemos sim controlar a alergia com imunoterapia. Até a próxima, eu aguardo vocês. Obrigada pela participação, Dr. Flávio. E mais uma pergunta: quais os problemas de saúde que a terapia quântica trata e quais são os benefícios? Quem responde para você é o terapeuta quântico Daniel. Bom dia, Daniel. Olá, Maíta. Bom dia. A terapia quântica é um tratamento alternativo para diversos tipos de situações. A palavra quântico vem de quantidade e se refere ao fato de que todo cidadão é formado por energia e conectado um para com os outros através dessa energia. E com o poder desse conhecimento, as possibilidades são infinitas. O paciente consciente, ele descobre esse fantástico poder que há dentro dele. O processo terapêutico, ele auxilia você a cuidar cada vez melhor de você. Dentro desse contexto, é importante saber quais são as reais necessidades do paciente, para aí sim potencializar os resultados e otimizar o tratamento. É importante dizer também que um tratamento complementa o outro. A terapia quântica é um complemento, ela não substitui o tratamento médico tradicional, pois, para otimizar o cidadão, é importante esse equilíbrio entre mente, espírito e corpo, buscando assim a melhoria e o real significado dessa cura, pois nós sabemos que quem adoece são os nossos relacionamentos. Portanto, você olhando para você, olhando para os seus relacionamentos, você vai aprender cada vez mais a se cuidar, olhando para dentro de você. Através desse conhecimento, nós, defensores da cura quântica através da energia, sabemos que a pessoa com esse conhecimento, ela começa a olhar para todas as circunstâncias à sua volta muito mais positiva, otimizando assim seus relacionamentos, o seu trabalho e a sua saúde. Venha você conhecer também o processo terapeuta quântico. Maíta, agradeço a oportunidade e a participação. Até a próxima. Obrigada pela participação, Daniel.